Lá embaixo agora. É longe, velho. Tudo é longe nesse mapa, velho. Eu acho que essa parte aqui de baixo é um furo no quadro, tá ligado? <laughs> Deixa eu ver aqui se ele não matou ninguém aqui. <laughs> Bom, acho que não, né, Seria Mas... sido hilário se sim, tá ligado? <laughs>